Dia de aula. Já tenho que chegar naquela escola mostrando quem vai mandar naquele lugar. Eu mesma, Valentina Scott. Ai, você não cansa desse videogame, não. Mal acorda e já liga isso. Quem foi que te disse que eu dormi, garota? Os fortes viram a noite jogando. Ah, tá bom, mas olha, eu só quero te lembrar que hoje voltam as aulas. Então é melhor desligar logo esse troço antes que o papai fique sabendo que chegou atrasado porque tava jogando. E você acha que ele se importa, cara? Ele dá uma de durão, mas é maior lesado. Na verdade, ele não quer ter filhos falidos e pobres, e euzinha só tiro notas excelentes para conseguir entrar em uma boa faculdade. Tá, que seja. Olha, vai logo se arrumar. Se você me atrasar, eu vou te largar aí e você vai sozinha para a escola. É o quê? Eu não vou com você não. Não vou começar em uma escola já queimando meu filme, querido. Você não sabe mesmo aproveitar as oportunidades que a vida te dá, né? Quando as meninas virem você chegando comigo, todas vão querer ser sua amiga. Acredite em mim. Então tá. Me explica por que alguém iria querer ser minha amiga por sua causa? Porque eu sou um gatão e todas as meninas querem ficar comigo. Então vão querer ser sua amiga para poder se aproximar de mim. Ah, não, valeu, maninho. Eu não quero chegar na escola com um menino que tira os cabelos do suvaco e cola no rosto pra fingir que tem barbinha. Valentina, fala baixo, cara. Aquilo foi só uma fase. Vai falar que você nunca colocou o meia embaixo da blusa para fingir que tinha peitão. Ai, você é tão chato, sem graça. Vou tomar café. Bom dia, Cristina. Hum, isso aqui tá com cheiro bom? Sabia que tu ia gostar. Tá fresquinho, fiz agora mesmo. Ai, muito obrigada. Só você mesmo. Hum, outra coisa. A cobrinha Mirina não quis acordar, hein? Ela vai se atrasar para a escola. Ai, ela tá cada dia mais difícil de lidar. Ô mãe, acorda minha irmã, ela vai se atrasar. Ai, filha, me desculpe, mas eu e seu pai estamos atrasados. Atrasados pro quê? Pensei que hoje fosse seu dia de folga. E é, filha, mas preciso ir ao trabalho. Surgiu um imprevisto e, enfim, nada que precise se preocupar. Mas eu tinha até marcado hora no salão para nós duas. Eu pensei que fosse ser um dia só nosso, mãe. Querida, me desculpe, mas sua mãe e eu somos muito ocupados. Quem sabe nas férias fazemos uma viagem. Nossa, sério? Uma viagem? Que legal, pai. Para onde a gente pode ir? Deixa pra lá. Caraca, a Valentina é maior vacilona. Nem me esperou, cara. Que escândalo é esse, menino? Tá doido? Eu, hein? Deixa sua irmã quieta. Ela precisa de um tempo sozinha, coitada. Dá pena, sabia? Você é um imprestável. Nem para me acordar, na hora serve, mulher incompetente. Ih, Anão de Jardim, acordou azedo hoje, foi? Olha só, você me respeita. Eu posso ser pequena, mas sou eu quem pago o seu salário. Só se for dinheirinho de brinquedo, né? Ai, cala essa boca que eu tô sentindo o seu bafo de pop daqui. Dila, você dá um jeito nessa menina, hein? Vou até sair de perto, porque senão minha mão vai voar na cara dela. Julie, qual foi? A Cristina trabalha aqui em casa há anos. Ela é da família. Você tem que respeitar ela. Da família? Não sabia que nossa família tinha dragão. Ai, garota, tchau. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder, faz o inferno estremecer. O sangue de Jesus tem poder, tem poder. Gente, que que é isso? Parece que vocês estão morrendo de tanto berrar. Minha filha, nós estamos louvando o Senhor. Você devia fazer o mesmo. Tá, vocês podem louvar do jeito que vocês quiserem, eu não tô nem aí. O negócio é que não precisa gritar, Deus não é surdo, não, tá, galera? Elisa, respeite sua mãe e respeite acima de tudo Deus. Você é uma pecadora. Posso até ser pecadora, mas o senhor também não é santo, não, tá? Nem vem com esse papinho pra cima de mim, que eu sei muito bem que você ficava mandando nude pra mamãe quando vocês namoravam. Que isso, minha filha? Isso é coisa que se fale para seu pai? Peça desculpas. Damiana, não é possível. Essa menina está possuída. Ela é uma vergonha para a nossa santa família. Ah, nossa, tô super possuída. Quer que eu vomite na sua cara, que nem a menina do exorcista? Elisa, chega. O pecado está tomando conta de você. Aquele quarto cheio de pôster, essas roupas, esse cabelo. Minha filha, vamos à igreja. Prometo que vai gostar. Ai, mãe, que saco. Quantas vezes eu vou ter que dizer que eu não sou como vocês? Parem de querer que eu seja o reflexo de vocês dois porque eu não quero! Essa menina está perdida. Mas em nome de Jesus, ela vai se arrepender. O sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder faz o inferno estremecer. O sangue de Jesus tem poder. Bom dia, crianças abençoadas. Essas sim são crianças de Deus. Bom dia, pai. Bom dia, mãe. Bom dia, família. Maria, minha filha, o que você fez no cabelo, minha filha? Tira isso. Esses penteados não são de Deus. Mas eu achei que ficou bonito nela, mãe. Isso está horrível. Damiana, tira isso do cabelo dela agora. E você, está ficando igual sua irmã? Não, pai. É que. O que um penteado muda, gente? Que babaquice! Nós estamos protegendo eles do mundo, Elisa. Não queremos que fiquem que nem você, perdida no pecado. Você vai tirar isso do cabelo da sua irmã? Pai, meu amigo da escola chamou o nosso grupo para tomar banho de piscina na casa dele hoje. Posso ir? Ah, deixa eu ir também, por favor! É, pai, nunca tomamos banho de piscina, nem fomos à praia. Deve ser bem legal. Maneiro, eu levo vocês lá depois da escola. Ninguém vai à piscina nenhuma. Esse negócio de usar roupa pequena não é de Deus. Isso é um pecado. Depois da escola, vocês vão ficar em casa lendo a Bíblia Infantil. É muito mais divertido, crianças. Nossa, que saco. Eu vou tomar meu café e vazar daqui. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Cristal, acorda, filha. Eu e Camila fizemos um café delicioso para você e seu irmão, tá na hora. Bom dia, mãe. Nossa, é que eu quase não dormi direito essa noite. Por quê, filha? Aconteceu alguma coisa? Não, mãe, é que eu tô muito ansiosa pra escola. Ah, eu sei como é isso. Mas isso é bom, filha. Sinal de que você está animada. Sim, eu tô muito animada, mas será que vão gostar de mim? Cristal, é lógico que vão. Você é uma menina maravilhosa, super fofa, meiga. Não tem quem não goste de você. Obrigada, mãe. Bom, agora eu vou lá embaixo ajudar a Camila com as coisas, tá? Já chamei o Tommy. Se ele tiver voltado a dormir, tu me avisa. Porque a Camila disse que vai jogar um balde de água fria nele. <laughs> Vocês duas são demais. Cristal, quantas vezes eu tenho que te falar pra você não sair entrando assim? Você foi mal. É que a mamãe disse pra vir ver se você tinha voltado a dormir. Vem, vamos tomar café? Qual das duas mães? Nessa situação é difícil saber quem é quem. Ai, Tommy, para com isso. Para com isso? Cristal, me diz: como é que posso ser um cara maneiro se sou criado por duas sapatonas? elas são um casal como qualquer outro e são as nossas mães. Nossas mães é uma ova. Nossos pais de verdade estão por aí em algum lugar e você tá cagando para isso. Fica chamando elas de família. Mas são a nossa família, Tommy. Enquanto você fica aí com esse preconceito, elas estão lá fazendo de tudo para nos fazer feliz e você só quer saber desses pais que nos largaram. Mas são nossos pais de verdade. Enfia isso na sua cabeça. Ai, você é muito mente pequena. Cansei de falar com você. Ah. E outra coisa, não quero que você fale isso com ninguém na escola. Não quero que ninguém saiba que a gente é criado por duas sapatonas. Como assim? Seus amigos não sabem. Não, isso é ridículo. E você vê se não abre essa boca. Ai, Tommy, me poupe. Bom dia, mãe. Bom dia, princesa. Nossa, está bonita? Ah, primeiro dia de aula, né? Não posso ser feia. Tá certa, filha. Mas se alguém mexeu com a minha princesa, me avisa, hein? Mãe, eu já sou bem grandinha, você não acha? Ah, o que que tem? Continua sendo meu bebezinho. Cadê o Tommy? Ah, ele tá de mau humor. Melhor deixar ele quieto. Esse garoto ainda vai tirar minha paciência um dia. Ele tá demais. Isso é fase, amor. Já já passa. Fase? Não tem nada de fase, não. Ele tá rebelde. Isso sim. Que tipo de pessoa não fica rebelde tendo duas sapatonas dentro de casa? Só que é retardado mesmo embaixar isso normal. Tome, olha só. Amor, deixa. Bom, melhor eu ir atrás dele, né? Beijo, amo vocês. Onde foi que a gente errou na criação dele? Ah, eu não sei não. Quando ele era menor, ele era tão bonzinho. Deixa pra lá. O problema é dele também. Meu namorado é morto, Ele lava a minha Cara, ninguém merece. Minha mãe parece que faz isso sacanagem. Mãe, que é isso, cara? Desliga esse som. Sério, se você não desligar isso agora, eu juro que pega esse rádio e tá com ele na sua cara. Ai, garota, o que, que você quer? Não posso nem beber em paz? Mãe, o que eu falei com você sobre beber de manhã? Cara, você tá se matando e nem tá percebendo. Você esquece que tem uma filha pequena para criar? Que filha, gente? Aquela menina foi um erro. Bichinha feia, parece uma vaca. Meu Deus, você é doente, só pode. Ela é uma criança, cara. Você é uma droga de mãe mesmo. Ei, olha como fala comigo, mocinha. Ah, nossa, agora você quer respeito? Me poupe. Você não tem escolas, não? Vaza, garota. Peraí, que blusa é essa? Não é do seu interesse, Sofia. Você é muito chato e eu não sou obrigada. Ah, eu não acredito. Você trouxe homem aqui pra casa de novo. Cara, parei com você. E daí que eu trouxe? Eu tenho que ser feliz. Qual o problema nisso? O problema é que você enfia um homem que nem conhece direito aqui em casa. Sendo que você tem duas filhas e uma delas é bebê. E se for um tarado ou um bandido? Cala a boca que quem sabe da minha vida sou eu. Ah, eu não vejo a hora de me mandar desse lugar e nunca mais ver a sua cara. Vou me arrumar pra escola e levar a minha irmã pra creche. Isso! Leva o filhotezinho de cruz credo para longe de mim mesmo. Vaza tu e ela. <laughs> Mãe, não tem comida, não? Tá vendo alguma coisa aí na geladeira? Não, por isso tô perguntando. Pergunta idiota. Você tá vendo a geladeira vazia? É porque não tem nada. Meus pais fazem tanta falta, daria tudo para ter eles de volta. Olha, eu vou cuidar sempre de você, tá? Estaremos juntas sempre. Eu sei que estou um pouco ausente e que você passa o seu maior tempo na creche, mas eu tô trabalhando muito para não te deixar faltar nada. Espero que quando fica maior entenda. Que a polícia mandou algum e-mail. Nada. Não entendo como pode ser tão difícil descobrir o que aconteceu com meus pais. Não aguento mais ter que ficar assim, sem saber de nada. Preciso ligar para minha chefe e avisar ela que hoje eu começo minhas aulas e que vou chegar mais tarde. Oi, é sou eu, Jasmine. Olha, como eu te disse, minhas aulas começam hoje. Então eu vou chegar depois do almoço, tudo bem? O quê? Demitida? Mas eu preciso trabalhar. Por favor. Ai, eu não acredito. O que eu vou fazer agora sem emprego? Olha, hoje talvez eu vou demorar mais para te buscar. Vou precisar procurar emprego. Mas me espera direitinho lá na creche, tá? Vamos. Baleia, acorda. Não sei como não quebrou essa cama ainda. Ai, Mia, por favor. Não começa com suas gracinhas. Uma hora dessa... A vovó disse que você estava comendo pizza de madrugada. Que feio, hein? Comi mesmo. Eu não estava comendo escondido por achar que é errado. E sim porque vocês são muito chatas e se metem muito na minha vida. Por mim, você pode... Pode comer o que você quiser. Já tá é toda gorda mesmo. Nem dieta vai adiantar mais, sabia? Ai, garota. Sai daqui antes que eu com minhas banhas na sua cara. Sabe o que eu tava pensando? Imagina como o chuveiro se sente quando você pelada toma banho. Que visão do inferno. Sai, garota. Ai, que saco o que, que eu fiz para merecer isso meu Deus eu quero saber onde se engorda de defeito. Alô é da pizzaria vocês têm aquele sabor especial para hoje ótimo vou querer para depois do almoço obrigada mãe o que tem pro café hoje salada querida está uma delícia tudo fresquinho não engorda não né pelo amor de Deus! Claro que não, querida. Aqui é tudo light. Cadê a Caterine? Essa menina está tão gorda que chega a estar andando devagar. Ai, mamãe, nem me fale. Eu não sei mais o que faço com ela. Em pensar que ela tinha tudo para ser uma modelo de sucesso. Pois é, é um desgosto muito grande. Mas pense pelo lado positivo da coisa. Você tem a Mia. Nossa, ainda tá me chamando de gorda, cara. Já chega, né? Catherine, adivinha quem vai ser a capa da revista Fitness Infantil do próximo mês? Não sei e nem quero saber. Você é burra? Como não sabe? Ela está com inveja, filhinha. Sua irmã vai ser a capa da revista. Ela vai ser um sucesso, assim como eu e sua mãe. Poderia ser você também, né? Mas, infelizmente, opinou pelo caminho do desgosto. Ai, que saco vocês, hein? Qual o problema de ser gorda, cara? Eu como mesmo e se continuar enchendo o saco, eu vou comer mais ainda. Nossa, a gorda se revoltou. Pois é, a gorda se revoltou. E se você continuar perturbando, eu vou explodir na sua cara. Filha, desculpa falar, mas você já explodiu. <laughs> Ah, mãe, vai se ferrar. Meninas, precisamos treinar a nova coreografia. Semana que vem tem Jogo dos Meninos e ainda não adiantamos nada. Vocês são muito lerdas. Já éramos pra estar com a apresentação pronta. Ainda não sei por que eu ando com vocês. Ah, Rachel, nem vem. Semana passada eu te avisei que eu teria que estudar porque minhas notas estão despencando e minha mãe me obrigou a estudar. Anja, eu não estou nem aí para suas notas. Nosso time vem em primeiro lugar. O que você acha que as outras escolas vão dizer quando nos verem com uma coreografia ridícula? Cara, ainda tem tempo para ensaiar. Você está nervosos demais, sem necessidade. Essa semana agora eu estou livre. Querida, o time não depende de você. Se você não tiver tempo, que saia. <laughs> é menos uma para encher o meu saco. Calma, gente. Sabe do que vocês estão precisando? Fazer compras. Nossa, nem me fale, amiga. Estamos precisando ir ao shopping e comprar tudo o que tivemos direito. Ai, com certeza. Essa semana eu vi um anúncio de uma bolsa maravilhosa. E eu pensei, eu preciso comprar essa bolsa. Que bolsa? Aquela dourada que vem com pompom rosinha? Essa mesmo. Ela é minha, linda. Eu quero ser a primeira a comprar. Ah tá, eu já comprei. Que pena, querida. Oi meninas, Desculpa o atraso. É que eu estava ajudando uma senhora a atravessar a rua. Ai Ciara, que é isso? Não creio que você se rebaixou a esse nível. Ah e esse nível? Ela já rebaixou muito mais do que isso. Esqueceu daquela vez que ela deu o lanche dela que custou uma fortuna para um mendigo? <laughs> Fala sério? Ai amiga, desculpa. Mas às vezes você me dá medo. Pois é. Fica se rebaixando dessa forma. Seara, acorda, ou é rica. Gente, rica não deve um favor a ninguém, não. Ai, gente, sério isso? Tudo pra vocês se resume a dinheiro, fazer compras e esmalbar os outros? A vida não se resume a isso, não. Tá, que seja. Cala a boquinha, porque quando você começa a falar, não para mais. Então, Seara, eu e as meninas estavam marcando de ir ao shopping, fazer compras, o que acha? Eu adoraria, meninas, mas não vai dar. Minha mesada ainda não entrou no meu cartão de crédito. Tô zerada. Zerada. Que tipo de rica fica zerada? Tô começando a achar que você é muito pobre para andar com a gente. Um dia se viu? Zerada. Anja, você esqueceu que é líder do grupo sou eu? Perdeu a noção, né? Quem diz que vai andar com a gente ou não sou eu. Você é feia e mesmo assim te aceitei no grupo. Ei, irmãzinha, o que você tá fazendo aí, sentado olhando pro nada? Aconteceu alguma coisa? Não, relaxa. É que o diretor disse que vai ter alunos novos hoje. E você sabe que é responsável por receber os novatos sou eu, né? Hum, verdade. Esqueci que você é importante aqui na escola. <laughs> é. Mas e aí? Falou com os meninos sobre a festa? Ainda não. Tô pensando ainda se chama um DJ ou se você vai querer tocar. Sei lá. Relaxa, cara. Eu toco de boa. Tenho a playlist pronta lá em casa. Só fazer um remix e tá tudo certo. Beleza, então só temos que fazer os convites, né? Vai chamar geral? Sempre, né? Sabe que comigo não tem esse negócio de excluir as pessoas. Pode chamar geral. É até bom que acabam aquelas bebidas da festa da semana passada. E aí, cara? Qual foi? Pô, cara. Tava pensando na festa que vocês deram semana passada. Acho que foi a melhor. Pô, Josh, as melhores festas são as deles, né, cara? Até porque são os irmãos mais irados de toda a escola. Ah, meninos. Que isso? Mas fico eles que tenham gostado da festa. Inclusive, estamos querendo organizar outra. Sério? Tô dentro. Diz o que precisa levar. Não precisa levar nada, não. Sobrou muita bebida da última festa. Pô, Danilo! Quer me ajudar a fazer os convites, não? Já é, pô! Mais tarde eu passo lá na sua casa! Quer que eu ajude com algo? Josh, faz um favor? Claro, princesa das festas, só falar! Hoje eu vou receber os alunos novos e mostrar a escola. Aquela coisa de sempre: faz o favor de manter a Rachel longe! Vocês brigaram de novo? Ainda não, mas você sabe que eu odeio ela e aquelas amiguinhas dela. E sempre que tem aluno novo, elas ficam humilhando e zoando, e isso causa uma péssima imagem pra escola. Tô indo mantela bem longe. Ei Meg, tudo bem? Fala, Hannah. E aí, que manda de bom? Ah, sabe o que é? É que é. O que que essa merda tá fazendo aqui? Danilo, Vaza. Tô falando com ela. Você que não foi chamado. Pode falar, Hannah. Então, é que eu ouvi que vocês vão dar uma festa e. Você quer saber se pode ir, né? É. Quer dizer, não. É. que eu queria saber se eu posso ir, mas se não der, tudo bem, já estou acostumada a ser escolhida mesmo. Claro que pode ir, Hannah, você é super legal. Conto com você lá. Meg, acho que os alunos novos chegaram, hein? Ah, valeu. Tô indo lá então. Tchau, Hannah. Ai, eu não acredito, que felicidade. Oi, Hannah, posso saber um motivo de tanta felicidade? Alex, você não vai acreditar. Eu fui chamado para a festa da Maggie. E você tá tão feliz por causa de uma festa? Claro, ela e o irmão dela fazem as melhores festas da escola. Ai, que eu acho que esse tipo de coisa não combina com você. Que tipo de coisa, Alex? Coisa divertida? Não, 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 não. É que essas festas rolam muita bebida, muita coisa errada. E você é uma menina tão direita. Ah, para, né? Eu só quero me enturmar. Ah, não precisa. Eu sou seu amigo. Se você quiser, pode ser seu namorado também. Ai, Alex, já falei que você não faz o meu tipo. A gente não combina. Olá, meninas novas. Sejam muito bem-vindas. Essa escola é maravilhosa. Tenho certeza que vocês vão amar. Olhem só! Meninas novas, qual vai ser o meu primeiro alvo? <laughs>